Mas eu, fiel, quero te desejar aqui
Senhor. Feliz aniversário, que você venha prosperar cada dia na sua vida. Que Jesus venha tomar de conta. Jesus venha dar saúde e sabedoria. Que a senhora venha ser usada infinitamente na mão de Deus. Que Deus libere sobre a sua família. Pastor Amado, quero te louvar, te agradecer a Deus pela sua vida. Né, mais uma vez, eu quero te parabenizar. Quero que Deus te dê muitos anos de vida e que a gente possa trabalhar para Jesus infinitamente. Até o dia que Jesus voltar. Amém? Estou aqui deixando um abraço e te desejo tudo de bom. Em nome de Jesus. Um abraço. Tchau, tchau. Parabéns, tia. Feliz aniversário. Parabéns. Tudo de bom. Deus te abençoe. Beijo. Pastora, viemos aqui desejar um feliz aniversário para a senhora, e Deus te abençoe agora e para o resto da sua vida. Pai, pastora, feliz aniversário, muito bom. Deus abençoe você, a família. Em nome do Senhor Jesus. Sabi, só dá beijo para a professora. Dá beijo para ela. Pai, que Deus abençoe. Pai, trabalhando? Cadê o Alexandre? Aleluia!